Estou de volta pro meu aconchego. Quer meu cartão emprestado? Hein? Quer o cartão emprestado? Aqui. Como que é, Vitor? Quer o cartão emprestado? Não, mas você quer o cartão emprestado, não é? Não, você disse que os números seguram 9. Mas tem que segurar direto. Fica segurando assim, né? Segura assim? Não, fica apertando. Tá pegando.